Balde com filtro submerso, ela pode ser usada tanto no balde quanto na torneira direto, e vamos começar a utilizar para limpar o portão. Pessoal, acabou de chegar minha lavadora portátil que eu comprei pelo Mercado Livre. Vou abrir e tá mostrando para vocês como é que ela funciona. Na maleta contém 2 baterias, um dispensador de sabão, a pistola, uma mangueira de 5 metros de comprimento, um carregador para baterias e o kit de pressurização, que acompanha 2 bicos, um leque de jato pressurizado, um filtro que vai na mangueira e o bico prolongador. E uma nova instrução que está aqui dentro também. A lavadora já está montada, a mangueira já está no balde com filtro submerso, ela pode ser usada tanto no balde quanto na torneira direto, e vamos começar a utilizar para limpar o portão. Vou estar utilizando o bico leque agora.